É demais, viu? Como é que é o nome desse negócio? Como é que é o nome? Não, como que é o nome? Não é cagadinho. Não é cagadinho, é salgadinho. Fala pra ela, Isaac. Salgadinho. Fala agora, salgadinho. Como? Como que é o nome? Cagadinho. Não é cagadinho, é salgadinho.